Olha só, Chicolas, temos aqui um caso de impunidade brasileira, né? De quanto o nosso país não cuida das nossas seguranças para coibir esse tipo de situação aqui, ó. Que é engraçada, né? É engraçada e triste ao mesmo tempo. Engraçado, triste, é verdade. Irmã sai com moto 0 km de concessionária e são roubadas 10 minutos depois. Esqueceu de jogar sal grosso em cima. Exatamente. É a primeira coisa que você tem que fazer, gravar um storyzinho jogando sal grosso, um Senão dá funkzinho. nisso, velho. Irmãs só conseguiram comemorar em um vídeo no ato da compra. Veículo custou 34 mil, caralho. Meu Com a Deus. entrada ele 10 mil, mas agora as irmãs estão no prejuízo, pois o veículo não estava no seguro. Aí, moscou, velho. Quem que Aí. coloca a moto no seguro? A minha também não tá, não. Pô, mas 34 mil reais uma moto tem que botar no seguro, pô. Sei lá, se tu vai comprar zero a moto, bota 30, de 34 mil reais, acho meio perigoso, tá ligado? É uma segurança a mais, né? Mas vai de cada um. É. Duas irmãs conseguiram comprar a primeira moto 0 km em uma concessionária em Santa Cruz, na Zona Oeste. Mas o sonho durou pouco, porque 10 minutos após sair da concessionária, elas foram roubadas. E tem outro ponto, né, também, Chicola, que é a região que a gente mora, né? Eu não preciso fazer seguro aqui também. Os meus veículos aqui também não tem seguro, só tem um carro, né? Mas eu também não tenho seguro. Mas, por exemplo, tem gente que fala aqui no Rio de Janeiro, vários criadores de conteúdo, youtubers, influencers, tudo tem carro blindado. Porque, tipo, precisa ter carro blindado, tá ligado? E Imagino, eu nem sei imagino. como é que é precisar de ter carro blindado, morando onde eu moro aqui, tá ligado? A moto custou 34 mil. As irmãs deram uma entrada de 10 mil e agora estão no prejuízo, pois o veículo não estava no Meu seguro. Deus. Não, cara, a maior tristeza é tu comprar uma coisa parcelada e a coisa quebrar ou ser roubada antes de tu terminar de pagar as parcelas, porque tu vai estar tá pagando e não vai estar tá usufruindo. Cara, isso é muito triste, Porra velho. pra caramba, velho. A outra irmã contou que trabalha durante a semana em uma banca de jornal. Nos fins de semana fazia trabalho extra com a moto para conseguir pagar as prestações. Caralho, velho. O caso foi registrado na 36ª DP de Santa Cruz e a Polícia Civil informou que as buscas estão sendo realizadas para identificar os autores do crime. Esse pai já foi desmanchado Já tudo. foi desmanchada, cara. E tem aqui. Ah, achei que era um videozinho aqui, mas não tem. Mas tem a matéria aqui pra gente ver uns comentários, né, cara? Porque provavelmente isso aqui era claramente algo que ia viralizar no Twitter e a gente ia ver os comentários do Twitter, mas tem que virar alfinetei. Sim. Alfinetei fala, deixa eu ver como é que tá a situação aqui. Deixa eu pesquisar. Moraes X. Pô, libera logo, caralho. Cara, todo dia tu pesquisa, né? Pra Todo ver a dia. situação do Twitter. Todo dia tá tu mandando notícia. Olha aqui, ó. Agora ele tá exigindo 10 milhões pra voltar ao Twitter. Pô, porque, mano, aí é foda, né? O cara vai lá, faz tudo que tem que fazer. Vai lá, eu quero isso. Aí vai lá, o cara faz. Aí depois, não, ah, mas agora. Agora eu quero 10 milhões e 300. Pô, aí o Elon Musk, ele vai falar, não, daqui a pouco eu vou dar e depois ele vai me pedir mais. E aí por isso eu acho que ele não vai dar. O que que é isso aqui? Camilo se defende a decisão de Moraes sobre o X e critica Musk, dono do algoritmo. Isso eu acho um problema também. Eu acho isso um problema. Mas foda-se. Foi no Roda Viva defender o Alexandre Moraes. O ministro também se responsabilizou pela decisão mais popularmente atribuída apenas ao Alexandre Moraes. Nós fizemos isso, disse. Ai, cara, só quero que o Twitter volte, cara. Ai, velho. Deixa ele no ar enquanto vocês discutem. Pode ser? É uma boa, real. Ai, ai. Vamos lá, então. Vamos lá. Não tem vídeo. Vamos ver o comentário aqui que o pessoal falou. Infelizmente, não dá para tirar carro e moto de concessionária sem Vídeo, seguro. seu Mike, calma, o vídeo tá lá no, na matéria do G1, pô. Ah, tá o vídeo ali? Tá lá em cima aí, ó. Esse aí tem o vídeo dela com a Ah, moto. Tá aí, tem ó. ela dando entrevista também. Vamos ver, vamos ver. Aconteceu. Uma hora depois, uma hora só de sair da loja, elas foram assaltadas, Nossa. perderam a moto. Ah, gente, que é isso? Ô, Adriana Rezende, elas juntaram dinheiro, sonho de ter uma moto, as duas irmãs foram lá, entraram na concessionária. Você sai feliz da vida porque conseguiu uma E moto os zero. ladrões? A bandidagem chega e leva, gente, uma hora depois, Pô, não tá gente. compensando mais trabalhar não, velho. Tu passa a vida toda trabalhando pra comprar a moto, em 10 minutos os caras vão lá e roubam. Tá Vale compensando mais a mais pena roubar, velho. roubar, é, exato. Pois é, Silvano, que era pra ser um dia de alegria e conquista, se transformou em um pesadelo para essas duas irmãs que estão aqui comigo, a Mas elas Priscila e dividiam a a moto daí? Cíntia. Elas tinham acabado de sair aqui dessa concessionária que fica em Santa Cruz, na Zona Oeste, na última quarta-feira. Estavam felizes com uma moto 0 km. Nas imagens que você vê agora, elas aparecem ali Baita moto. retirando a moto da loja, já Caramba, velho. prontas para voltar para casa. Essa alegria durou Agora só 10 restou saudade. minutos, viu? Elas foram abordadas por criminosos armados Baita em motinho frente à mesmo, velho. estação BRT Sim, é da Vendas de hora. Varanda. A moto custou 34
R$ 4.000. As duas já tinham dado uma entrada de 10 mil, agora restaram aí o prejuízo, as prestações para pagar. Ninguém espera passar por essa... Ai, me desculpe, viu, Francisco? Eu não pagava. Meu nome fica sujo, que se foda, velho. A situação é pior, viu? A moto não estava no seguro. Cíntia, como é que vocês têm lidado com essa situação? Enfim. Bom dia. Então, a gente vem correndo atrás de imagens, né, que possam nos ajudar a botar a cara desses assaltantes, né, para que acabem, né, isso. São muitas famílias. A gente rala muito, né, para conseguir conquistar um bem. Não, fora que, tipo assim, cara, eu não sei se eu não reagiria, velho, numa situação. Eu acho que só eu não reagiria se tivesse com uma arma na minha cara. Eu acho que era a situação. É verdade, né? E aí, ser levado assim em 10 minutos é muito triste. Graças a Deus, tem algumas lojinhas que têm nos ajudado, fornecendo algumas imagens, mas a gente precisa de mais. Pois é, a Priscila, uma vaquinha. A irmã da Cíntia, ela tá abalada emocionalmente até hoje. Pô, podia botar aqui, ó, o QR Code do Pix da rapaziada, geral do Rio de Janeiro doa. Me disse que essa imagem dos assaltantes levando a moto, a todo moto, momento, né, vem na cabeça, ela retoma isso na memória, e a Priscila precisa dessa moto pra trabalhar, né, Priscila? Isso. Eu trabalho numa banca de jornal, dia de semana, e final de semana eu faço freelance. E eu também ia usar a moto pra poder justamente pagar ela mesmo, entendeu? Eu ia usar a moto pra poder pagar a moto, trabalhar com ela, eu preciso dela, preciso muito dela. Tá, a gente vai continuar acompanhando essa história, torcendo aí pra que essa moto seja recuperada. Ela devia estar falando, Globo, me dá uma. Recuperada, quem puder ajudar também. Porque aí a Globo ia ficar de mãos atadas, né? A Globo tem dinheiro pra dar outra, né? Aí ia ter que dar, né? Quem pode entrar em contato com a polícia, com o Disque Denúncia. A gente procurou a Polícia Militar, que disse que o 27º Batalhão tem intensificado as ações para prender criminosos. Foram 20 assaltantes presos só no mês passado. Esse foi o único vídeo. A gente vai, então, continuar acompanhando esse caso. Eu volto Caralho, com vocês, Silvana e Ana Paula. Gente, coitadas, olha lá, fazendo vídeo, olha lá, pega a chave, sonho realizado, liga. Uma hora, menos de uma hora depois, bandidagem leva, que covarde. Você viu, olha, eu pegou estacionada, pegou estacionada, aí é foda. Nossa. Aí moscou, velho, com todo respeito, com todo respeito, obviamente. É quando eu falo moscou, o pessoal fala assim, não, Michael, o certo é não roubar. Eu concordo, rapaziada, eu concordo, mas quando a gente vive em meio à criminalidade... Né? É foda. E você paga outro, porque as parcelas estavam em torno ali de R$1.000, aí cada uma ia pegar uma parte. Porque as duas parcela pesadinha também. Olha, sinceramente, é difícil, tá aí. A gente deixa aqui toda a nossa solidariedade, tomara que consigam encontrar, né? É difícil, né? Mas tá aí, a moto novinha, 0 km, foi roubada ali pela bandidagem. A bandidagem tá a fogo, hein, Chicola? Mas é isso. É aqui, ó. Ô, senhor, fiquei triste por elas. Que elas consigam recuperar. Deus vai abençoar. Recuperar é foda, né? Pode investigar o vendedor. Eita, falou aqui algo que ninguém pensou. Mas aí é foda. Cadê o arroba delas? Tem um anjo aqui. Tá aí, Scarla. Não. Eu caí ainda. Era só. Eu li falando e caí. Liu. Cíntia Santos Oficial. Ela? Ó, rapaziada, quem quiser ajudar ela aqui, ó. Apareceu no SBT também. Cara, a galera tá realmente desconfiando da loja, olha aí. Oxe. Não, né? Não, né? Se foi roubada. Pô, mas se foi roubada e a mulher tá fazendo matéria porque não devolveram, não precisa nem associar se tem seguro ou não, né? Porque por que que fariam uma matéria pra uma moto que foi roubada e tem seguro? Só cobra o valor restante das parcelas. No caso, ficam 10 mil de prejuízo e sem a moto. No texto foi mencionado que a moto estava segurada. Não tava não, pô. Não tava, mas falou não. Lá, não. Viajando. Mas enfim. É isso, rapaziada. Quem puder ajudar aí, ajuda. No mais é isso. Valeu e a nós. Eu vi no My Conquista News, porra. Eu vi no My Conquista. Eu vi no My Conquista. Eu vi no My Conquista News, porra. Eu vi no My Conquista News, porra. Eu vi no My Conquista. Eu vi no My Conquista. Eu vi no My Conquista News, porra. Eu vi no My Conquista. Mano, que essa porra virou fonte, alguém me explica.